estamos hoje aqui na Biblioteca Pública e estamos aqui com um dos responsáveis que a Biblioteca Pública hoje esteja em pé, esteja funcionando, esteja hoje operando. E hoje nós temos aqui João Pedro Lamana Paiva, registrador de imóveis aqui, e um homem amigo da cultura, amigo das artes, amigo do direito, amigo da justiça, podemos dizer, e amigos da sociedade também. Hoje um dia emblemático, histórico, nós temos aqui a Babel de Borges, Borges hoje dialogando e trazendo o espírito de Borges aqui para Porto Alegre através do médico, seu amigo, médico Dr. Gilberto Schwartzman, escritor e também professor. Uma mensagem para os gaúchos, uma mensagem para o Gilberto, porque o senhor hoje faz parte desse protagonismo de nós podermos ter a cultura em pé. Bem, o Gilberto, eu posso dizer que é uma pessoa extraordinária. Eu tive o privilégio de começar a trabalhar com ele desde o Teatro São Pedro. E depois ele foi para a OSPA e agora ele apresenta essa exposição aqui, extraordinária, maravilhosa, de Jorge Luiz Borges. Não é qualquer pessoa. E esse acervo que ele trouxe para cá, essa exposição de livros, tem do século XVI, XVII até XXI. É impressionante o que esse homem faz. Ele, onde ele mete a mão, ele faz coisa boa. E meus parabéns para o Gilberto e por tudo que ele tem feito e o que representa para nós na cultura rio-grandense. Tu é um empresário de sucesso, mas o que que te leva a deixar esse legado social, cultural, para Porto Alegre e o estado do Rio Grande do Sul? Bem, eu sempre gostei da cultura, tanto é verdade que a minha atividade onde eu exerço, que é o registro de imóveis da primeira zona, ele é de 1865. E nós completamos em 2015 150 anos e fizemos uma festa memorial maravilhosa. Temos um livro da história, porque a história deve ser contada. Se eu não me engano, foi aqui no Tribunal de Justiça. No Tribunal de Justiça. E eu estava presente. Isso mesmo, senhor. Nós conversamos, inclusive, lá. Então, a gente tem que mostrar o que temos de bom. No lado do sistema tem uma história muito triste, que é a história dos escravos. Nós temos registro de escravos, hipoteca de escravos e tudo mais. Então, a minha saudação total para esse homem que devemos pela cultura e pelo que ele representa. Vida longa aos amigos da cultura e da educação. Para todos nós. Obrigado pela atenção sempre.